o senador da República vai falar, vai levar a sua mensagem ao povo amigo do alto do Rodrigues. Ele, o nosso senador José. Meus conterrâneos e amigos desta querida cidade de Alto Rodrigues, eu queria relembrar vocês uma coisa que passou-se há bastante tempo, no dia 7 de setembro de 1982. Nós estamos falando em 34 anos atrás. No dia 7 de setembro de 1982, eu estava aqui em Alto Rodrigues, ao lado de um amigo que nunca me deixou, ao lado de um companheiro que vocês conhecem bem, que já ganhou comigo várias eleições e que continua sendo prefeito do povo de Alto Rodrigues. Desde 1982, 7 de setembro, que eu estou ao lado de uma figura que se chama Abelardo Rodrigues Filho. De lá pra cá, Abelardinho, de lá pra cá, muita coisa aconteceu. Você foi prefeito, eu fui governador uma vez, fui governador outra vez, fui senador uma vez, senador duas vezes, senador três vezes, senador quatro vezes. E a nossa amizade firme. Toda campanha em que você é candidato, eu estou aqui. Toda campanha em que eu sou candidato, você está comigo. Eu deveria ou não deveria estar aqui ao lado de vocês? É claro que sim. Eu não sou candidato a nada, mas eu quero muito bem a Alto Rodrigues. Eu estou aqui pelo bem do povo de Alto Rodrigues. Alto Rodrigues é uma cidade que já foi grandemente beneficiária da Petrobras, das prestadoras de serviço da Petrobras, da Termoaçum. Já teve uma renda de ISS alta, mas com a quebradeira da Petrobras, as coisas pioraram. E quanto pior, melhor precisa ser o prefeito. E se a gente está enfrentando tempos de curtos, dificuldades no plano nacional, que nós vamos sim recuperar o Brasil e recuperar Alto Rodrigues, nós estamos nesta luta, a nossa obrigação é redobrar esforços para que desta vez, mais do que nunca, a vitória seja para Lascar, para Emília e para Bernardinho. Deixa eu dizer aqui uma coisa a vocês. Deixa eu dizer uma coisa aqui a vocês. Até hoje. Voz de Deus. Me orgulho muito de ter ajudado a limpar o Brasil. E vou continuar. Neste gogó ninguém manda. Quem manda é o interesse do povo do Brasil. Mas deixa eu dizer uma coisa a você. Agora.
coisa mudou. Nos últimos anos, Abelardinho foi prefeito, contava com o Felipe, contava com o Zé Agripino, contava com as emendas, só as emendas que nós tínhamos direito. Abelardinho, agora você é 25. E para nossa alegria, o 15 deu o seu vice. É minha. Você vai contar dessa vez com o que você nunca contou. Você vai contar com as emendas de Zé Agripino, vai contar com as emendas de Felipe, vai contar com as emendas de Garibaldi e vai contar com o braço forte de Zé Agripino para trazer de Brasília. Você sabe que do seu 25 e do meu 25, o presidente da Câmara dos Deputados hoje é do nosso partido. É o vice-presidente da República. Diziam que ia acabar com os democratas. Ao invés de acabar o democrata, tem é o vice-presidente da República. Muito bem. O ministro da Educação é democrata, indicado pelo nosso partido. Há quantos anos que a gente não tem direito a ter autoridade federal? Agora mudou. Agora, Brasil, é a nossa vez. Agora é a nossa vez. Nós vamos passar a régua neste Brasil e vamos, se Deus quiser. E se Deus quiser, vamos ressurgir das cinzas e trazer para você o que você nunca teve enquanto nos perseguíamos. Chegou a vez de Álvaro do Rodrigues e de Abelardinho. Vamos passar o Abelardinho, eu quero ver agora. E que você vai ganhar a eleição ou vai ganhar a eleição? Deus quiser. Eu hoje tenho a programação de fazer Angicos, Álvaro Rodrigues e Açu. Por isso é que eu estou falando aqui antes. Mas eu precisava vir aqui de todo jeito. Eu vim na convenção. Vim aqui a dar um abraço em Emília, a dar um abraço em Bernardinho, em Rita, nos nossos candidatos a vereador, no povo amigo de Álvaro Rodrigues. Mas eu precisava dizer que vocês agora vão ter a rara oportunidade de eleger mais uma vez um Abelardinho que vai ser o Abelardinho dobrado, triplicado, quadruplicado. Porque ele vai ser um Abelardinho com a coisa que ele nunca teve: o apoio maciço do governo federal para a educação, para a saúde, para os transportes, para a Petrobras, para tudo. Eu vou fazer a minha parte. Agora, para isso, você tem que fazer a sua parte. Você tem que fazer o que eu não posso fazer, porque eu não voto em Álvaro Rodrigues. E o que eu vim pedir aqui, Rita, foi para que cada um, aqueles que receberam as vaquinhas do Projeto Curral, aqueles que receberam as casinhas do Projeto Crescer, aqueles que se lembram de Zé Agripino do Feijão de Jajá, que se lembram das estradas, que se lembram dos postos de saúde, que agradecem a Zé Agripino o governo decente que ele fez no Rio Grande do Norte. Eu queria que todos aqueles que confiam em mim, jovens, homens, mulheres, brancos, pretos, todos vocês, se vocês gostam de mim e confiam em mim, eu queria que vocês, no dia 2 de outubro, fizessem o que eu não posso fazer. Eu não voto aqui, mas eu gostaria muito de votar. E queria pedir a você que no dia 2 de outubro você fosse a minha mão e votasse a Abelardinho. Será que eu posso confiar em vocês? Eu tô surrando o braço, a gente chuta. Você vota por mim? Você vota por mim? Você vota por mim? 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 Obrigado, Álvaro Rodrigues! Vote por mim e eleja Abelardinho de novo prefeito na cidade de Álvaro Rodrigues. Agora, não esqueça de votar numa coisa que é muito importante. Muito! Não vá eleger Abelardinho e Emília e vá dar a eles minoria na Câmara de Vereadores. Porque senão os vereadores adversários vão querer puxar Abelardinho para trás. Por favor, escolha o vereador da sua preferência. Escolha aquele
aquele em que você confia, mas por favor, escolha um vereador que apoie a Belardinho e que esteja na nossa coligação. Tá certo, pessoal? Me trago aqui um abraço de Felipe Maia, seu amigo, indo e voltando, como eu sou seu amigo, indo e voltando. Mas trago, acima de tudo, o compromisso. Eu vim aqui hoje para deixar com vocês o compromisso. Elejo Abelardinho e deixe o resto com a gente. Chegou a nossa vez. Chegou a nossa vez. Agora nós temos força em Brasília. Dê um voto, Abelardinho, e vamos reconstruir a querida cidade de Alto Rodrigo. Senador José Gripino.